Olá pessoas, bom dia, boa tarde, noite. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Mais um vídeo de AF, só que dessa vez não é AF de anime. E nem de. Bem, Star Wars era animação também, então. É live action. AF de live action e de série. Raramente eu pego AF de série porque eu vejo muito pouca série, mas às vezes eles fazem umas séries boas. E pelo menos em roteiro, né? Porque a série tem que ter um roteiro bacana e tal, além de atuação, entre outros elementos interessantes. E a série da vez é 1883. Esse é o nome da série, é um número, é uma data. É de Velho West, é Western. E eu acho que vou fazer review dela depois que terminar ela, porque ela tá no episódio 5 da primeira temporada, se eu não me engano. Tá no lançamento. Mas ela é uma série com um roteiro muito, muito interessante que segura muito as pontas, porque tem alguns elementos nela que eu não gosto muito. Principalmente em relação à direção. A direção é boa, mas na verdade os atores e as circunstâncias ali às vezes me deixam um pouco. Ah, ok, vai. Mas a parte de roteiro e principalmente a parte de filosofia e psicologia, mais filosofia da psicologia e principalmente existencialismo da série é muito boa. E ela tem um momento bem específico desse episódio aqui, que é nessa cena aqui, é do episódio 2. Aqui tem a personagem protagonista, que eu não lembro o nome agora de cabeça, e cavalgando nas pradarias do Velho Oeste, do Midwest americano, Texas, no centro dos Estados Unidos, ali que eu não tenho a mínima ideia de geografia americana ao certo. E o nome dessa personagem é Elsa Dutton. Elsa Dutton, interpretada pela Isabel May. Eu não sei porque falou na atriz dela, mas Isabel Meia, o pessoal que interpreta ela, mas a Elsa Dutton fala uma frase muito bacana. Depois tem uma outra frase dela que eu também peguei no episódio 3, se eu não me engano. É o 3, mas enfim, eu descobri na hora lá. É bem legal. Então esse F é dessa frase, tá? Então ela fala o seguinte, no finzinho do episódio. É a narração também, ela faz uma narração, né? Porque o roteiro é dela dando o existencialismo dela naquela situação lá de desbravamento do Oeste e conflito de sobrevivência em relação a natureza e a outros seres humanos que. Enfim, sobrevivência. Até essa série é boa, mas é uma série meio romantizada em alguns pontos. Mas enfim, bora lá. Frase da Isabel. Da Elsa. Da Elsa. Também é Isabel, mas Isabel é atriz. Da Elsa. Liberdade. Liberdade. Para a maioria de. Nossa, ri duas vezes. Liberdade. Para a maioria é uma ideia. Um pensamento abstrato que é ligado a controle. Isso não é liberdade. Isso é independência. Liberdade é cavalgar selvagemente em terras indomadas sem nenhuma noção de que qualquer momento existe, além daquele que se está vivendo. Então ela está definindo um termo aqui, um conceito, conceito da liberdade. Por que que eu peguei essa frase aqui? Porque, cara, é uma definição interessante. Primeiro, para a maioria é uma ideia. Quer dizer que não é efetivo, é apenas uma abstração. Você é livre? Você vai responder sim? Certeza? Ou não? Por quê? Se é sim, como é que você justifica essa liberdade? Qual a amplitude de ação que você tem no mundo? Qual liberdade gradativa, qualificada você tem? Para você ter esse conceito na prática. Por isso que para a maioria é uma ideia, porque você não consegue definir seu grau de liberdade. Se você define o seu grau de liberdade, como é que você sabe se você é livre ou não? Você pode estar preso ao seu grau de liberdade. Você pode estar preso e vinculado a uma ideia de liberdade, e não à liberdade em si. Pode ser o conceito que esteja sendo defendido, e não a próprio desvinculamento desse conceito, o desvinculamento pleno de uma utopia. De não lastro, utopia de não prisão, e você estar plenamente livre. Essa é a questão. Liberdade. Para a maioria é uma ideia. Você é livre, você consegue viver sem ar, sem comida, sem sociedade, você consegue viver sem dinheiro, você consegue viver sem objetos materiais, você consegue viver sem valores morais, ou valores mais diversos, sem religião, sem linguagem. Trocar ideia com as pessoas? A questão é essa. A questão é, você é livre? Não, você está vinculado ao mundo. Mas sim, você é livre não ao mundo, mas a uma ideia de você entender a sua liberdade no mundo. Até onde você pode ser você mesmo ou existir em certa amplitude, em certa
liberdade junto ao mundo. Quão suas ações são, de fato, permitidas, pode dizer assim. Um pensamento abstrato que é ligado a controle. Essa é fenomenal, é um pensamento abstrato. Liberdade, para a maioria, é uma ideia. Ok, é uma ideia de liberdade. Temos aqui um conceito que representa ações sem impedimento. É um pensamento abstrato, ou seja, além de ser uma ideia, é um pensamento, um sentimento intelectual, pode ser assim, abstrato, não objetivo, que você não consegue o quê? Ver, tocar, sentir a liberdade. Você apenas experiencia a consequência dela, que é a possibilidade de agir. Mas você não consegue tocar ela na sua materialidade, por quê? Porque ela é abstrata. Ela é um conceito da ideia, um conceito de pensamento, uma abstração da mente. Que é ligado ao controle. Isso é fenomenal. Para você ser livre, além de você exercer a sua potência de liberdade, você tem que controlar alguma coisa. Como é que você é livre sem controlar? Essa é a questão. O que você não controla e te propicia liberdade? Você pode pensar, eu sou religioso, Deus. Eu não controlo Deus, ele me propicia liberdade. Ok. A liberdade é sua, a liberdade é da criação divina. Ele é mais imponente, mais impotente, não. Imperioso, grandioso do que você, não é? Teoricamente, né? Na prática também, né? Então, o controle dele é qual? O controle dele é que ele te criou. Se ele te criou, ele te criou como você é. Ele não te criou pra voar, ele não te criou pra morar no fundo do mar, ele não te criou pra morar no espaço. Ele te criou junto a um contexto, um campo religioso. Mas é ligado ao controle. Controle do qual? Do corpo físico. E a alma? A alma é livre? A alma não tem limites da física? Tudo bem. A sua alma faz o quê? Ela pode criar um planeta? A sua alma pode criar vida? A sua alma é onipotente? Não. Então ela está ligada ao quê? Ao controle das suas potências. Quais são as potências da alma? Eu não sei, eu não morri ainda. Mas digamos que você possa ter a potência de ser feliz. A potência de ser iluminado. A potência de ser... não sentir medo nem sofrimento. É uma potência, mas está controlando o quê? As negatividades. Porque você não vai sentir sofrimento. Não vai sentir coisas ruins. Então tem o quê? Pensamento abstrato que é ligado a controle. Você é livre. Se você é livre, você controla aquilo que te permite ser livre. Se você tem dinheiro, você controla a sua profissão. Você controla os recursos naturais. Recursos são dinheiro, né? Recurso pode ser entendido como monetário, pode ser entendido como a junção de... matéria. Eu sou dono de um pedaço de terra, sou dono de uma casa, sou dono de uma horta. Você tem o quê? Controle. A sua liberdade é gerenciar aquilo do qual você é dono. Eu sou dono do meu corpo. Eu posso gerenciar o meu próprio corpo. Mas eu tenho um pai e uma mãe, então minha liberdade é o quê? A liberdade do meu pai e da minha mãe é controlar a minha infância, controlar a minha educação. Então eles estão tendo liberdade junto à matéria, controlando essa matéria, que no caso é o filho, e criando o filho, que é educar o filho. Ou fazer o filho ficar vivo também, claro, né? Então tem uma liberdade, que é uma ideia, é um conceito abstrato, um pensamento abstrato, que é ligado a controle. Toda vez que você exercer a liberdade, você exerce o controle. Não tem como exercer a liberdade em ato, mesmo ela sendo um pensamento abstrato em teoria que não é palpável, mas em ato, a liberdade só é exercida, só é efetivada se você estiver controlando alguma coisa com ela. A liberdade não existe sem controle. Eu sou livre. Beleza. Livre para fazer o quê? Eu sou livre para fazer nada. Então você está controlando a ausência de ação. Controlando a si mesmo para não efetivar nenhuma coisa, nenhum movimento, nenhum nada. Você está descansando, parado, inerte, à deriva, pode dizer assim. Você não fez nada. Está controlando o quê? Ou nada. Eu sou livre para fazer tal coisa, vou fazer compra, beleza. Livre como? Controlando o corpo, controlando o dinheiro, controlando as ambições, os desejos. Tá controlando alguma coisa, por quê? Porque tá exercendo a liberdade. Exercer a liberdade é controlar alguma coisa. Só que é muito engraçado que o controle não é entendido como a liberdade. Segunda frase da... Aqui vocês não estão vendo, mas aqui são separados em 5 partes, né? A primeira frase é liberdade para a maioria é uma ideia, um pensamento abstrato que é ligado ao controle. Aí a conclusão é fenomenal. Isso não é liberdade. Tudo que eu disse até o momento de ser um pensamento abstrato e uma ideia e ligado ao controle, isso não é liberdade. Ignora todos os 9 minutos anteriores do vídeo, na verdade 10. Isso não é liberdade. Isso é independência. Fenomenal. Muda completamente porque vira do avesso.
Isso não é liberdade. Você não está se exercendo a liberdade por estar controlando alguma coisa. Controlar alguma coisa quer dizer que você é independente, quer dizer que você é potente, forte. Independente quer dizer que você não tem lastro, vínculo. Você pode exercer a sua força. Isso é opressão, é controle sobre o mundo. É sobrevivência. Isso é independência. É engraçado, mas você é independente porque você consegue sobreviver. Você é independente porque você consegue controlar. Você é independente porque você está conectado com a sua potência efetivada, que é o quê? Pensar, sentir, ter valores, exercer a liberdade, liberdade e independência, exercer a independência na realidade. É fenomenal porque liberta a liberdade, purifica a liberdade. É um conceito que estava completamente acorrentado. Agora não, você fala, isso não é liberdade, isso é independência. Muda completamente. Ele tira toda aquela carga negativa do conceito liberdade, que era uma ideia, um pensamento abstrato que não conseguia se apreender, e que era ligada a controle, ou seja, você controlava alguma coisa para exercer a liberdade, ela inverte. Isso é independência. Quer dizer que você pode exercer o controle. Só isso. Aí ela define liberdade. É uma definição poética, mas é fenomenal. Liberdade é cavalgar. Cavalo, né? Cavalgar. Cada série também. Western. Selvagemente, ou seja, na natureza, pelas terras traiçoeiras, selvagens, não controláveis, sem nenhum tipo de laço de controle, não tem controle nenhum. Em terras indomadas, indomadas, ou seja, indomesticadas, completamente hostis, sem nenhuma noção, ignorância de que qualquer momento existe, ou seja, você vive apenas no fluxo. Você não percebe a existência, você sente a existência. Você não racionaliza a existência, você é a existência. Você está no fluxo do indomável, como se fosse parte do rio. É fenomenal. Sem nenhuma noção de que qualquer momento existe, além daquele que se está vivendo. Você vive no presente, ponto final. Você sente a vida. Liberdade é cavalgar dentro do caos, que é a vida natural. É indomável, é incontrolável, você não é independente, você faz parte do fluxo, você é dentro do sistema, você é dentro das forças. Você só está sendo um grão de areia dentro do deserto, ou assim, uma gota d'água dentro do oceano. Em terras indomadas, você é nada. As terras não podem ser controladas, você não é independente, você é extremamente parte do todo. É fenomenal. Sem nenhuma noção de qualquer momento existe. Você não pensa, você é irracional, você não tem cognição. Entretanto, é além daquele que você está vivendo. Você não tem noção de qualquer momento existente. A existência não pode ser definida pela sua mente. Além daquele momento que você está vivendo. Daquele momento, além da... Vou ler de novo. Liberdade de cavalgar selvagemente em terras indomadas, sem qualquer noção de que qualquer momento existe, além daquele que se está vivendo. Você só vive. Você só tem noção do presente imediato, do instante que é o momento onde você respira, que é o momento onde você existe, que é o momento onde você faz parte do fluxo e você está sendo em si mesmo selvagem e indomado. Indomado, mas ao mesmo tempo nada livre. E livre ao mesmo tempo que indomado. Por quê? Porque você não é independente. Você está no contexto. A sua liberdade é o contexto. Você não é você como fronteira. Você é selvagem. Você é parte do contexto. Só que você é livre por ser o contexto. Você é livre por ser o rio. Você é livre por ser o caos. Você é selvagem e indomado. Você não tem noção das coisas. Isso é liberdade. Liberdade é você não ter noção, é não ter prisão. É não ter vínculo, é não ter corrente, é não ter valor, é não ter nada. Você respira. E isso é liberdade. É existir. Plenamente existir. Você vive e existe. E esse momento onde você vive e existe é o momento da sua liberdade. Fenomenal. Fenomenal. Puta definição de liberdade. É muito interessante. Porque ela refutou a liberdade como controle, como dizendo isso é independência. É possível ser independente? De acordo com as duas últimas frases, que a liberdade é cavalgar selvagemente, não. Por quê? Porque se você é livre, você é dependente. Você não é independente. E se você exercer a sua liberdade, você exerce ela na ausência de controle. Ou seja, na ausência de independência. Se você é independente e controla as coisas, você não é livre. Porque não tem como você ser dependente
independente no sentido de controle e ao mesmo tempo que independente, submisso ao controle e a sua submisso à sua própria independência. Submissão à sua independência significa paradoxalmente que você é dependente da sua independência. Se você é dependente da sua independência, você está conectado a uma prisão. Você não é livre. Moral da história. Para você definir a liberdade, salvar o conceito, você vai ter que se libertar da sua independência e da dependência da independência. E você vai se libertar do controle e vai se libertar do ego. Você vai ser natureza. Moral da história, você vai ser natureza. Você vai ser vida, vai ser existência e vai ser natureza. Ponto final. Isso é lindo. Lindo de morrer. Isso aqui é filosofia que é um livro inteiro de filosofia. Entendeu? É magnífico. Essa série conseguiu fazer uma frase fenomenal. Uma definição de liberdade que eu adorei. Ela é vazia, obviamente, mas ela define a essência do que você pode entender por liberdade, porque ela não é controle, ela não está vinculada à matéria, ela não está vinculada a valores, ela não está vinculada a intelecto, a inteligência, ela não está vinculada a nada que ela controle, porque ela não pode controlar. Ela simplesmente não pode. E se ela tiver qualquer tipo de controle, ela é independência. Se você é independente, você não é livre. É estranho falar isso, mas você é independente e não é livre. É lindo. É lindo. É difícil isso, mas é lindo. Assim, essa série... Eu vi um primeiro episódio, eu vi o segundo, eu vi esse negócio, eu falei, cara, isso aqui é foda. Isso é incrível. Essa aqui é uma das AFs mais filosóficas que eu já fiz. Mas ela faz uma filosofia tão poética, é tão metafórica, é tão profunda, e é tão coerente e plena que dá gosto, cara. Dá gosto. Essa frase dá gosto. Dá pra colocar na parede e falar, isso aqui é legal. Da hora, cara. Gostei demais. Então, Elsa Dutton, personagem da Isabel Mai, interpretado pela Isabel Mai, da série 1883, uma série de Western. Eu gosto de Western, sempre gostei. Meu pai adorava, também herdei dele um pouco. E definiu perfeitamente o que é liberdade numa... Nossa, é fenomenal essa definição, não tem nem o que falar. É isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Espero que tenham gostado dessa frase. Tem mais uma depois, que é boa também. Só que eu não sei ainda, não li ela, não elaborei ela na minha cabeça, então eu não sei direito como é que eu vou definir ela, trabalhar ela aqui nos AFs, né? Mas essa frase mata pau, essa frase mata pau. Então é isso, galera, brigadão, e até a próxima de anime, de série ou de Star Wars. Falou aí, até mais.